Uma operação conjunta da Polícia Rodoviária Federal e do Ministério Público do Trabalho e Emprego, essa operação resgatou três trabalhadores em situação de trabalho análogo à escravidão. Olha lá. A ação foi realizada na zona rural de Santa Rita do Itueto. Olha só. Como que pode, né? Ainda tem isso. Ah, a Alessandra tá chegando para tocar nesse assunto. A gente fala situação análoga porque na lei tá escrita assim, né? Porque a gente não admite que existe escravidão, embora ela exista. Você vai falar sobre isso, Alessandra? Exatamente, Nico. Essa operação ela aconteceu ao longo do dia de ontem e ela terminou só durante a noite. As equipes aí do Ministério do Trabalho e Emprego, junto com o patrulhamento tático da Polícia Rodoviária Federal, constataram que esses três homens foram aliciados no interior do estado do Pernambuco. Essas pessoas elas foram levadas para essa área rural de Santa Rita do Itueto, para trabalhar na panha do café, como é popularmente conhecida aí essa colheita. Eles tiveram a promessa de que eles ganhariam até aproximadamente 15 mil reais. Conforme as investigações, não foi isso que aconteceu. Esses trabalhadores, eles não foram registrados e eles já teriam chegado ali àquela área rural com dívidas da viagem. Além de não receber o valor combinado, os alojamentos também que eles ficavam eram muito precários. Tudo isso, de acordo com as investigações, configura situação análoga à escravidão. Os auditores fiscais do trabalho, o procurador do Ministério Público do Trabalho e os policiais rodoviários federais não constataram violência física contra essas vítimas, apesar de denúncia, Nico, afirmar que o intermediário, o famoso gato, que é aquele homem que fica ali, que ele alicia esses trabalhadores, que leva esses trabalhadores para esse tipo de trabalho, esse homem andaria armado. Esses três trabalhadores, eles foram resgatados, eles receberam as verbas trabalhistas e eles retornaram para a casa deles lá no estado do Pernambuco. Já os empregadores, eles foram notificados, eles foram obrigados a pagar uma multa, né, a pagar indenização a esses trabalhadores por danos morais individuais. Isso também foi formalizado por meio de um termo de ajustamento de conduta com o Ministério do Trabalho. De acordo ainda com as autoridades, outras providências ainda serão tomadas a respeito de toda essa situação. Nico, eu volto com você no estúdio. Paz para Santa Rita do Itueto, liberdade para Santa Rita do Itueto, né? Ainda escravidão no século XXI. E tem gente que acha que não existe. A própria lei, né? Ah, o judiciário fala, não, você não pode falar que existe escravidão, não. Os professores ensinam isso. É análogo, é comparado. Não existe, não. É como se fosse. Tem muita coisa para ser corrigida nesse país, viu? Misericórdia. Obrigado, Alessandra, por sua informação. Santa Rita do Itueto, aqui do lado, ó.